participação da jornalista Vera Magalhães, nossa companheira aqui da Jovem Pan, em áudio e vídeo. Bom dia, Vera. Bom dia, Vitor. Bom dia a todos aí no estúdio, a todo mundo que nos ouve e nos assiste nesta manhã de quarta-feira. Estava aqui prestando atenção aos números da pesquisa Paraná Pesquisas aqui em São Paulo, quadro ainda bastante imutável, né, em relação ao mês passado. Pois é, velho, falando ainda do cenário eleitoral, Ciro Gomes disse que está disposto a rever tudo aquilo que prometeu em troca de uma aliança com o Centrão. Será que pode dar certo? Dificilmente vai dar certo, o Vitor, porque ele acaba tropeçando nas próprias palavras, né? Você veja que coisa de louco. Ele colocou o economista dele, o Mauro Benevides Filho, para conversar com economistas do DEM e tentar traçar um documento em que ele mitigaria boa parte das propostas da área econômica que ele tem apresentado. Não é que ele tenha apresentado no passado, quando foi candidato em 2002 ou antes ainda, em 1998, não. Propostas que ele tem apresentado agora, nesta campanha, apresentou a nós aí no Jornal da Manhã, depois em Sabatina na CNI, coisas como expropriação de poços de petróleo, revisão da reforma trabalhista, que ele usa adjetivos bem pesados para se referir a ela, a definição do teto de gastos, etc. Ele tem dito isso e nas conversas que tem feito com esse centrão para obter o apoio desses partidos, tem proposto que vai rever essas cores fortes com que ele pinta essas propostas. Pois bem, no meio da negociação, quando ainda está em tratativas com esses partidos, justamente para a elaboração desse documento, ele veio ontem a um encontro aqui com entidades de sindicatos patronais aqui de São Paulo e propôs, e disse o quê? Disse que mandou uma carta para a Embraer e para a Boeing, recomendando que elas suspendam o negócio de fusão aí na área de jatos, porque isso tem que ser feito pelo próximo, tem que ser aprovado pelo próximo presidente, que esse governo não tem mais legitimidade para isso, e que esse acordo é lesivo à segurança nacional. Pois bem, isso, só isso já põe em suspenso um acordo de bilhões aí, de muito dinheiro, e já leva uma certa insegurança há empresas importantes que estão negociando no Brasil. A gente pode passar horas aqui discutindo os termos desses acordos, mas o que eu estou querendo mostrar é que o Ciro Gomes não consegue segurar muito a língua, não consegue segurar a boca fechada por muito tempo. Então, isso é uma coisa a se duvidar desse acordo dele com os partidos do centro, que passou a depender muito do PR, veja só, o PR do Valdemar Costa Neto, que ontem desistiu de uma aliança com Jair Bolsonaro, voltou à mesa de negociações e voltou com algum peso, porque ele tem filiado ao partido o Josué Gomes, da Coteminas, filho do José Alencar, ex-vice-presidente. Com isso, eles acham que podem emprestar um vice dos sonhos a Ciro Gomes e também a Geraldo Alckmin, caso o grupo lá do blocão decida aí para o colo do Tucano. Então veja que a discussão não é nada programática, ela é bem pragmática no campo ali fisiológico da velha política, Victor. Bom dia, Vera. E essa indefinição dos partidos irá até quando, Vera? Pois é, Joseval, eles não têm mais muito tempo para essa lenga-lenga, né? Os prazos estão começando a ficar apertados. Nesse fim de semana já acontecem as primeiras convenções partidárias. Ciro Gomes está com pressa porque ele é o primeiro a realizar a convenção já nesta sexta-feira. E gostaria de chegar à convenção não só homologado pelo PDT, o seu partido, mas também com uma aliança com alguns partidos. Então ele está em tratativas muito intensas à esquerda, com o PCdoB e o PSB, e à centro-direita, com esses partidos que integram o chamado blocão. Eles têm várias rodadas de conversas nos próximos dias. Hoje tem conversas, amanhã. O que esses partidos dizem? Que se vier o PR se juntar a eles, ganha musculatura a ideia de irem todos juntos, para onde o Josué Alencar, o Josué Gomes puder ser o vice. Caso não seja possível e caso eles dissipem os esforços, volta a valer aquela régua que estava até ontem, que o PP e o Solidariedade estão mais próximos do Ciro e aí o DEM e o PRB poderiam caminhar com o Geraldo Alckmin. Então está tudo muito em aberto ainda, mas as definições têm de acontecer, então tem que caminhar para um fechamento dessas conversas. Aí os termos e as condições nada republicanas a gente vai ver ao longo dos próximos dias, Joseval. Ok. Fechado, Vera. Obrigado, como sempre, pela participação aqui no Jornal da Manhã. Essa é a Vera Magalhães. Um abraço para você, Vera. Boa quarta-feira.
Obrigada e um ótimo jornal para vocês.